Aí pessoal, um Sandeirinho 2010, barulho na suspensão, ó. Que é isso? Que é a barra da direção na axial. Essa barra aqui, ó, ela vai parafusada lá no setor lá. Daí essa barra tá com folga. Daí ficar batendo, pessoal. Claro que tem outras coisas que podem bater também, né? Terminal da direção, que é essa peça. Pivô, que é aquela peça ali de baixo, isso aqui. Mas nesse caso é a barra axial. Aí pessoal, um Sandeirinho 2010, barulho na suspensão, ó. Que é isso? Que é a barra da direção na axial. Essa barra aqui, ó,